O nosso DNA define quem somos, mas será que o site Ancestry.com não está explorando seus dados biológicos? It provides the key to the plans for making everything in you and me. O Ancestry.com, um dos maiores sites de serviços genealógicos, negou ter usado de forma imprópria o DNA de clientes, após as críticas em relação aos termos e condições da empresa. Os novos termos e condições da empresa americana de serviços de teste de DNA incluem uma licença permanente para usar o material genético de clientes. Essa pequena mudança nos termos e condições foi notada pelo especialista nova-iorquino em direito do consumidor, Joel Winston. A notícia se tornou pública através de um post em seu blog, alertando aos usuários sobre as implicações para a privacidade. A empresa de busca de árvores genealógicas usa DNA presente em amostras de saliva para descobrir a etnicidade genética e encontrar novas conexões familiares para seus clientes. A empresa tem cerca de 4 milhões de perfis de DNA em sua base de dados, que podem ser usados para fazer marketing personalizado de produtos. Um porta-voz do site Ancestry.com comentou: "O Ancestry.com nunca se apropria de dados de um cliente e vai remover a cláusula de perpetuidade. Nós vamos honrar nosso compromisso de apagar os dados dos clientes ou destruir suas amostras de DNA, caso isso seja solicitado. O usuário está no controle." O advogado que tornou a notícia pública, Joel Winston, disse que o Ancestry.com se apropria de seu DNA para sempre. A sua posse de seu DNA, por outro lado, está limitada a anos. Quantas pessoas realmente leem esses contratos antes de clicar em concordar? Quantos familiares do Ancestry.com estão lendo isso? O site também armazena perfis de usuários para uso futuro, mas agora prometeu apagá-los, se o cliente assim solicitar. A empresa disse à BBC que planeja remover a controversa cláusula de seus termos e condições. Quem sabe o que eles estão fazendo com seu DNA? Talvez eles estejam fazendo um clone? Você já usou o site Ancestry.com? Quem é o membro mais estranho da sua família? Obrigado pela audiência e compartilhe seus comentários com a gente. Até mais!